Por motivos desconhecidos, minha perna está quadrada, em vez de estar perna de esqueleto. Eu sobrevivi 108 dias. E é isso. E a classe que eu quero comprar, ó. Essa daqui, ó. Cadê, galera? Mano, eu quero comprar muito a classe do... desse daqui, ó. Cadê? Cadê ele? Ele tava por aqui, velho. Tiraram ele? Não é possível. Água de 20, mano. E tiraram ele. Era um xerife com um revólver. Se eu não me engano. Enfim, bora entrar aqui. Faz silêncio. Faz silêncio. Ai, que saco. Fazer o que, vida? Agora no servidor de um cara aqui. Pessoal que parece pro play. Tá com classe. Isso é louco. Ô, mano, não tem não, mano. Meu Deus, cara faz silêncio. Ai, ai. Ó, pega a visão, mano. Machado velho. Vou pegar um pouquinho de madeira aqui, ó. Aqui é agressão pura, filho. Tem que meter machadada até no coelho, mano. Eu até jogava muito esse jogo, só que tipo assim, eu parei. Mano, olha isso, cara. Olha isso. Olha como é que o pessoal daqui é safado. O pessoal roubou minha madeira, mano. Pô, aí não dá. Sacanagem. O banco já nasce com 2 band-aids, ó. Já tá bom demais, filho. Tá doido? Aí eu entendeu, olha, assim, a moça Por aqui, beleza. Já vai pegando, ó. Já vai pegando tudo, senão o pessoal... Ah, mano. Caraca, velho. Putz, tinha deixado o bagulho aqui. Você foi lá e roubou, né? Meu Deus do céu, mano. Esse pessoal aqui, ó, não dá não. Já testei também o negócio de pescar nesse jogo aqui, não gostei. Vou mandar real, difícil pra caramba. Também já testei no Block Studios e não gostei porque é bugado, pô. Depois eu vou entrar no Block Studios em um vídeo aí, galera. Vou mostrar pra vocês o quanto é bugado, mano. Essas mudas aqui é só plantar. Já coloca aqui na fogueira pra logo o nível. Já planta. Já vai ali no baú, ó. Aí já pega a picanha do Lula aqui, né? Já não basta o cara roubar a gente, pelo menos deixa uma picanha, né? Pra ajudar. Ô louco, velho. Band-aid, mano. Que isso, sortudo. Ai, ai. Olha o que eu encontrei aqui, ó. Toma. Toma, otário. Tô brincando. Já pego o pé de coelho, né? Que amanhã já tem aquele comerciante lá de pele. E agora... Já vem matando o lobo. Já mata o lobo pra pegar a carne. O negócio mesmo era achar um saco bom, né? Saco bom e um bom machado. Ó, bom machado. Coisa boa. Agora... Deixa eu ver aqui, ó, aqui o bioma de neve. Mano, tá amarrado, não vou entrar nesse bagulho não. A última vez que eu entrei ali, foi um monte de raposa pra cima de mim, ó, eu morri. Fui de Vasco. Ó, já traz aqui, já coloca aqui. Ó,
já tem negócio ali, aproveitar, né? Ô, meu pé de coelho, filho, meu pé de coelho. Nossa, mano, avacalhei. Putz. Ah, não, meu pé de coelho tá aqui, ó. E não! Oxi! A menina roubou. Aí, na moral, mano, não vou ajudar vocês não, cara. Vocês roubam todo mundo. Para de ser ladrão. Vai virar o Lula agora? Oh, pode avacalhar não, filho. Os caras ajudam, mas também às vezes é regresso. Por favor, mano, faz a boa. Droga o pé de coelho aí. Ah, que isso, mano. Ai, mano, ó, dá vontade de meter a lançada na cabeça desses caras aí que ficam na frente do baú, mano. Opa, munição. Aí sim. Eu quase que pego a munição do cara. Ai, ai. Ah, mano, deixa eu tentar pegar a pele de lobo. Não. Vai ser difícil pegar a pele de lobo. Tem que conseguir o pé de coelho, né? Só que os caras foram lá e roubaram. Aí me ferra. Já tem um lobo aqui dentro esperando, né? Fazer o que é vida. Opa, munição de revólver. Não, munição de rifle. Coisa boa. Corpo de couro, coisa boa. Ó, sai. Galão de gasolina, fi. Tá achando que o pai é trouxa? Pera aí, rapaz. Ai, roubar um pouquinho também, né? Já leva pra fogueira. Que é assim, pô, sofrimento, bagulho. Ah, mano, os caras roubaram meu pé de coelho, velho. Aí agora vai ficar noite e não vou conseguir dar o negócio pro cara. Que legal. Nossa senhora. Nossa, sinceramente, mano. Por isso que às vezes é bom jogar sozinho, sabe? Meu Deus, cara. Meu Deus. Aí, viu o pé de coelho, mano. Por favor, não sai. Não mete o pé, cara. Na moral, se você meter o pé, eu te der o pé de coelho e você não me der minha recompensa, eu vou ficar com muita raiva. Porque tem um bug que se ele meter o pé e você ter dado um negócio pra ele, não vai dar tempo de você escolher. Saco bom. Aí. Agora sim, ó. Agora é só pegar carne. Agora é progresso. Ai. Ah, olha que legal. Agora veio um monte de pé de coelho, né? Olha como esse jogo é safado, mano. Na moral, papo reto. Meu Deus, cara, para de rodar. Vai colocando tudo na fogueira. Ó, lá vem a menina roubar. Quase roubou minha tralha aqui. Ih, vai ficar à noite, aí ele quebra. Nossa, galera, agora que eu fui perceber, eu esqueci de pegar o revólver. Ah, mano, caraca. Peguei a munição, mas não peguei o revólver. Que legal. Muito legal. Ah, velho, você tá de sacanagem. Eu tô precisando da sua pele. Você humildemente podia me dar sua pele, não, né? Ô, cacete. Vocês querem morrer, né?
Epa, já vai pegando isso daqui, ó. Já atrai ele pra perto. Ah, vai, você tá de sacanagem. O negócio tá pra lá, só que tá tapado com um muro, mano. Precisa evoluir o level da fogueira. Carvão. Ih, não, isso daqui eu já vim aqui. Ô cacete, mano, que isso, cara? Esses bichos aí gostam de uma agressão, ai ai. Fica até longe, tá lagado pra cacete. Se encontrar o lobo alfa aqui, ó, eu me ferrei. Ô louco, velho. Na verdade, vale mais a pena fazer estante, você sabia? Em vez de ficar fazendo esse muro aqui grandão, vale mais a pena ficar fazendo estante. Deixa eu vir aqui, vou fazer estante. Cadê o estante? Aí, tá vendo? Vou fazer um monte de estante. Vocês vão entender o porquê que eu vou fazer. Ó, pega a visão. A senhora tá mandando tempo agora e controlando o tempo, né? É, aí me quebra, pô. Essa pedra aqui, mano. Essa pedra aqui agora ferrou a gente. Deixa eu então colocar aqui. Aí vai, coloca aqui. Mano, essas pedras, cara. É, já tá um pouco bom, né? Agora evoluiu o nível da fogueira. Já vai pegando madeira. Pega a visão, ó. Em vez de colocar aqui, ela vai colocar aqui, ó. É, mano, eu peguei o bagulho pra colocar na fogueira, só que não. Vamos colocar aqui mesmo. Eita. Vai ser ataque? Não. Tem que buscar a criança logo, mano. Cadê a criança? Cadê? Criança dinossauro. Ó, mano, tá aqui, ó. Cadê os lobos, filho? Ai, ai. Ô, cacete, mano. Se acalma aí. Vai com calma, vai com calma, vai com calma. Socorro, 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 socorro. Socorro, socorro, socorro. Meu Deus do céu. Mano, os caras comeram tudo. Cara, eu deixei um monte de comida aqui. Eu deixei um monte de comida. Os caras comeram tudo.
Ô, minha filha, vocês são gulosos, hein? Vai com calma, senão vai engordar. Você tá doido, mano. Outro cara nem sei onde é que tá. Tá lá no Beleléu. Ó. Deve estar lá cagando no meio do mato, mano. Você tá maluco? Deixei 1 bilhão de quilos de carne aqui. Os caras foram lá e comeram tudo. Ih, o cara morreu. Sortudo dele que eu tenho bandagem. Pegando comida. Ah, tá explicado porque ele morreu. Cara, calma aí, deixa eu reviver. Deixa eu pegar já essa chave aqui. Vem, chave, vem. Deixa eu comer aqui, né? Senão eu ia morrer de fome. Outro bandeja, coisa boa. Pega a criança. Já pega um tronco de madeira. Mais comida. Fazer o que? É a vida, né? Opa, cultista. Vem. Vem pro fight, vem. Ah, vem pro fight, filho, vem pro fight. Tá achando que tu vai ganhar de mim? Mas nem ferrando. Papo reto, eu vou morrer de fome. Meu Deus, cara, eu vou morrer de fome. Leva essas peles de lobo também pra lá, ó. Meu Deus, cara. Só pular na pedra. Pronto. Meu Deus do céu, foi mal, criança. Quase te coloco no fogo. Pra queimar. Mas eu vou falando que se for pra perturbar, eu vou te colocar no fogo. Beleza, agora a gente tem espaço da pega pra explorar. Mas já, cara, eu mais explorei, meu Deus. Só 10 segundos. Ah, mano, pelo amor de Deus, morre logo. Se aparecer a coruja aqui, ferrou. Olha, eu vou solando todo mundo. Já vou chegar solando todo mundo, filho. Meu Deus, cara. Nossa, é tão fácil. Tão fácil assim, os caras não sabem. Por mim, eu solava isso daqui sozinho. Cadê? Falta mais algum? Não, acho que não. É, não falta mais nenhum. Beleza, vai colocar o tralho aqui, ó.
Mano, agora faz mais estante. Não, faz uma cama. Agora da cama, mais estante. E não, cara, eu fiz outro negócio. E o preto? Putz, não era pra ter feito isso. Você tá de sacanagem. Beleza, galera, agora. Ó, só pegar uma armadilha. Caraca, sério que tá contando aí? Beleza. Agora, nós vamos levar pra lá, ó. Beleza, agora bora explorar mais, ó. Tem baú lá, ó. Beleza, agora eu preciso de pele e carne de lobo. Oxe, eu dropei minha lança do nada. Ai, meu Deus, agora ferrou. Meu Deus, cara. Tinha uma coruja de Chernobyl ali. Sangue de Deus, tem poder, não quero mais lá. Beleza. Cara, mano, eu tenho que explorar mais, na moral. Papo reto. Essa garota vai quitar e vai me deixar aqui sozinho, quer ver?
Agora sim, pô. Só falta esses negócios aqui pronto. Ah, gente, cadê o negócio? Sério. Beleza, galera. Agora é só explorar aqui o mapa pra conseguir ferro. Pra fazer mais estante. Mas sério, amor. Olha, tem prego aqui. Mano, um dia eu vou querer derrotar esse boss, esse sapão. Vocês estão ligados que tem que colocar umas chaves ali dentro daquele negócio. Que aí você vai lá e vai derrotar um sapão, cara. Vai ser uma raid. O motivo de eu querer um dia fazer isso é porque tem uma arma que ele dropa. Eu não sei, mano. Eu não sei direito. Que ela meio que envenena. Vocês estão ligados que tem espécie de sapo que envenena. Tipo isso. Ó, já pega aqui o baú. Machado de gelo, coisa boa. Mano, tem mais algum lugar aqui pra explorar, cara? E tem. Tem essa torre aqui, mano. Não sei nem o que tem aqui em cima. Nossa, mano, isso tudo só pra um carvão? Putz, grila, tem urso polar ali. Agora ferrou mesmo. Mano, se esse urso polar me ver, ó, eu tô lascado. Beleza, já vai pegando madeira. Não, pelo amor de Deus, garota, não gasta, não gasta. Não gasta nada. Pelo amor de Deus. Cara, agora eu vou fazer, mano, vou fazer isso daqui. Eu vou fazer mais plantação. Beleza, colocar a plantação aqui. Tá, agora o que a gente pode fazer? Mano, acho que eu vou fazer mais estante, né? É isso mesmo, vou fazer mais estante. Deixa eu colocar aqui, ó. Aqui não pode passar nada, mano. Não pode passar nada. Nem o Wi-Fi pode passar. Pior que agora eu preciso de comida e até agora não cresceu nada. E essas meninas aí são tudo gulosas, comeram tudo, filho. Tá doido? Nossa, deixou o pé de coelho. Coitado do bichinho. Pô, só um de carne? Vocês estão de sacanagem com a minha cara.
meu Deus, ferrou. Ferrou. Meu Deus, cara. Mano, essas meninas não ajudaram. A pessoa que tava toda quitou, filho. Você tá doido? Nem todo mundo você pode confiar nesse jogo, cara. Pô, nem pros caras ficar pra ajudar. Do que tá, um bando de filha da mãe. Cara. Já vai... Mano, cara, eu vou colocar tudo no triturador também, né? Fazer o quê? Tá chovendo? Bom é que aqui tem um monte de árvore. Fica onde? Ó? Fica aqui, ó. Perto do chapéu. Do gorro de neve. Quer dizer, que informa que tem bioma de neve. Então agora, mano. Meta tudo aqui, ó. Cara, essa menina deve ter quitado, não é possível. Não. Ó, faz o seguinte, vai colocando lenha na fogueira enquanto isso eu vou explorando o mapa. Meu Deus, garota, me responde. Simplesmente é isso. O vídeo vai terminar porque ninguém ajudou, todo mundo quitou essa menina aqui. Ah, pelo amor de Deus, né, mano? Caraca. É foda o bagulho, mano. Fazer o quê? Fogueira, daqui a pouco vai aparecer a mensagem. Fogueira está quase extinta. Mano, se ficar à noite, eu não sei se vocês sabem, mas quando a fogueira apaga, o Alce sempre vai ficar com fome. Porque, tipo assim, ele sabe que a fogueira vai estar apagada e que agora você vai estar inseguro. Então, sempre que a fogueira apagar, o Alce sempre vai spawnar com fome. Cara, eu juro que eu ouvi um barulho. Vai cagar no mato. Ai, meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Sai, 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 sai. Vai cagar no mato, coruja do cacete. Vai, minha filha. Sai, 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 sai. Ah, mano, quer saber? Eu não tô nem aí, eu sou doido. Tô cagando pra você. Cara, meu jogo chega a tá lagado. Vai ter que ir pegando madeira, fazer o quê? A garota não me responde, não sai do negócio pra ajudar.
Ixi. Ah, tá. Pensei que o negócio tinha bugado. Não dava pra plantar. Pronto. Tá vendo? Eu não falei. O fogo se... Pronto, cara. Acabou. Agora eu não sei onde é que tá a fogueira. Quase caiu um raio em cima do meu coco. É isso, mano. É isso, cara. É isso que dá. E agora, Rafaela? Vai fazer o que, minha filha? E agora? Como é que vai ser? Ó, essa merda aqui, cara, ó. Sua fogueira está sem combustível. E agora, Rafaela? Você vai fazer o quê? A culpa não foi minha. Eu sei, mas mesmo assim, você tem que sair do acampamento e ajudar também. Você não pode ficar parada. Tem que sair do item de cartão. Vai colar. É isso mesmo, isso mesmo. Pega a visão, ó. Ai, ai. Pô, meu, de novo esses cultistas. O ruim é que, cara, eles vão vir de lança. Também com uma besta. É, Rafaela, agora ferrou de ver, minha filha. Tamo ferrado, tá chovendo. A fogueira provavelmente deve estar quase extinta aí, né? Fazer o quê? O pessoal abandonou e você ficou parada. É a vida, Rafaela. Fazer o quê? Pô, mano, vocês são noob pra cacete. Até comparado vocês conseguem me errar, cara. Ai, papo reto, vocês são muito noob, mano. Esses NPC ruimzão aqui, ó. Não sabe fazer merda nenhuma. Vocês só sabem morrer, mano. Papo reto. Vocês são pior que as inteligências artificiais de hoje em dia. Ah, Lobo, aí você tá de sacanagem. Lobo, aí você tá de sacanagem. Vai cagar no mato. É, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, porque a Rafaela, né? A Rafaela ficou parada esse tempo todo, né? E é isso, mano. É isso. Falou e fui.